Ora, muito boa tarde, de volta aqui ao direto da Fonte Pastar de Rua de Rogel, último touro, o touro de João, chamado Catrina, touro puro, a sair. Ora bem, para a saída, isto sim. Ana Paula, queridos. Atenção, novamente aviso, partilhem o direto. Lúcio Pereira, é sim. Maca MC Cam, boa tarde, hello. Welcome to the live. Isabel, já vem para fora. Thank you.
Você Pereira, o Bernardinho? Ok. A luz? A Lúcia já viu. Sua irmã. Lúcia Pereira, o seu irmão manda um alô. Cuidado para a menina, vai lá. Ninguém mexe com ela. Grande toio. Thank you.
Bom, e assim acaba a tourada aqui na Rua do Rogelo. Espero que tenham gostado do último touro. Touro Catarina. Até um dia, até talvez domingo, porque os dados móveis neste momento estão mesmo a acabar-se. Domingo então estarei com um direct, se houver internet. Um grande abraço daqui da Ilha Terceira, Fonte Bastardo. A todos, muito boa tarde.